E hoje eu vou dar uma organizada nessa casa. A Alice tá aqui atrás já conversando. E eu vou começar a minha manhã, digamos assim. Hoje, agora, são 8h42. E eu tô meio que cuidando da minha pele, porque nesse calor, minha pele, tipo, pipoca todinha. Está toda cheia de espinhas. Nasceu 3 aqui, ó. Não sei se eu mostrei pra vocês em algum vlog. E aí, claro, eu não consigo me controlar e eu vou e espremo tudo e aí ficou todas as marcas. E aí, como sabonete, eu uso esse aqui da Vichy, da Vicky, quem é que sabe como se pronuncia direito. E, gente, é muito, muito bom, vocês podem ver que já tá quase um pouquinho mais da metade e eu simplesmente tô amando. Depois nas áreas dos olhos, eu passo esse daqui da L'Oréal, que é pra prevenir rugas e clarear um pouco as olheiras. E depois vou testando também esse hidratante aqui, que é 7 em 1. Tem um monte de coisa, ameniza os poros. Tava escrito na caixinha, eu joguei fora. Anti-idade, que mais? Tava escrito na caixinha, mas ele é 7 em 1 e é muito, muito bom. Deixa minha pele super mega hidratada. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace. Analyzing. Try to figure out those lines up on your face. Banheiro, eu já dei uma organizada ontem, tá faltando só limpar o chão. E aí eu já troquei os tapetes, tem que tirar também pra poder passar, limpar o chão. Cestinho de roupa tá cheio, porque eu só vou lavar hoje à noite, porque vocês sabem que aqui a gente gosta de lavar na parte da noite. E isso daqui eu vou levar lá pra fora, porque a Alice tá mexendo nesse negócio aqui demais. E outro dia eu tava conectado lá na tomada, e ela conseguiu ligar esse negócio. E aí, esse daqui é um aquecedor, e ainda eu não sei porque eu levei lá pra fora. E aí ela fica brincando aqui, tá cheio de poeira também. Eu vou levar ele lá pra fora, porque a gente já evita, né? E aí, claro, o ponto da casa mais bagunçado está mais bagunçado de todos. Apesar que aqui também tá bem bagunçadinho, mas eu vou organizar tudo aqui agora. E mão na massa. A Nina fez xixi aqui. Não vou mostrar pra vocês porque tá uma bagunça, mas eu vou ter que limpar aqui tudo, tudo, tudo. Porque quando ela faz xixi aqui dentro de casa, fica horrível. É bem difícil a Nina fazer xixi fora do tapetinho, só que tem horas que, tipo, durante a noite ela faz 3, 4 xixis e o tapete simplesmente enche. E aí a intenção dela é fazer sempre em cima do tapetinho, porque ela já sabe que tem que fazer em cima do tapetinho. Só que, como tá muito cheio, ela só coloca as duas patinhas da frente, ela acha que tá em cima do tapete. E aí o xixi sai todo pra fora. E aí, juntando a melequeira, o xixi entra debaixo do tapetinho. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Don't catch me, baby. Yeah.
Desastro! Caçamba! Ai, não acredito! Depois que já passei o aspirador em tudo! A casa já tá lindinha, perfumadinha, mas eu amo usar esse perfume aqui da Glade, que esse daqui é Cor de Mora, de Amora. Ele é um pouquinho doce, mas assim, um doce suficiente. E ele é muito, muito bom e deixa o cheirinho na casa, porque geralmente os perfuminhos que eu compro assim pra casa, na hora que você passa ali fica um cheiro maravilhoso, mas na hora que some, some. E esse daqui fica bem cheirinho gostoso, eu amo, amo, amo. A Alice tá ali curtindo o calor, tomando suquinho. E, gente, nesse tempo eu tô tomando muita, muita coisa que desidrata muito. E eu compro suco pra ela, bebe água o dia inteiro. Esse sofá virou parque de diversão pra Alice. Ela simplesmente fica ali em cima o dia inteiro, desse jeito. Parecendo uma gatinha caminhando aí em cima do sofá, assim. A Nina só fica observando. Ei! Ei! Se você está contente, bata palma. Oh, oh! Se você está contente, bata palma. Não. Não estou afim. Pimentinha! Ela tranca a porta e depois fica gritando. Quem é? Abre a porta, Mariquinha! Yeah! Oi, amores! A Alice acabou de dormir e eu vou cortar meu cabelo. Ou pelo menos tentar. Meu cabelo agora ele tá muito, muito reto. E aí fica estranho com os cachos, ele fica, sabe, meio... E aí eu vou tentar cortar, tipo, em V ou fazer um degradê aqui, só que eu vou molhar mais um pouquinho que deu uma secada já. E aí depois eu mostro pra vocês como ficou. Cortar ele assim, mas ele fica meio repicado e não dá pra ver direito assim, mas não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo, ó. Tem umas pontas maiores, outras menores, que eu acho que o cacho fica mais bonito, ele não ficando tão retinho. E aí, eu vou tentar definir ele agora pra mim ver depois como que fica. Ó, ficou desse jeito assim, eu acho que ficou um pouquinho mais volumoso, não sei se vocês vão conseguir ver. Essa parte aqui de cima, ela é mais repicada do que essa parte aqui de baixo. Então eu acho que fica mais bonito, ele mais um pouquinho mais inchadinho, digamos assim. Enfim, já cortei meu cabelo. Pronto. E agora eu vou despedir de vocês, que eu vou editar esse vídeo. E já quero postar ele ainda hoje. Eu vou ver se eu consigo postar assim, um pouquinho mais de vídeo na semana, conforme eu vou conseguindo. E aí agora eu vou editar esse daqui. Eu tenho que ajeitar um monte de coisa também no computador. Tenho que me organizar pro mês. E é isso. Vou colocar os meus olhos. E vamos lá. Muito obrigada por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, de mais um vlog. Um big beijo. Lembre sempre de se inscrever no canal, dar o seu joinha e deixar seu comentário, tá bom? Tchau, tchau!